começar fazendo mais slime, não sei se vai dar certo. Olha. Tudo isso? Deixa eu Deixa eu colocar. Deixa eu colocar. Tá bom. Coloca, não coloca muito, Eu então, sei, porque a o hora seu que pote tiver é bom grande. você fala, tá? Tá. Eu nunca fiz slime. Peraí, faz mais um pouquinho. Tá bom. Vai acabar tudo com a minha cola. Eita, derrubou um pouquinho na mesa, mas depois a gente limpa. Depois a gente limpa tudo, galera. Essa galera tá Eu só cheia de cola aqui, peço. Agora a gente vai mexer. Olha aqui, galera. Galera, olha aqui que tá na slime, já com uma cola já de início. Agora a gente vai mexer. Mexer, mas... Mexer só com a cola? É pra gente colocar o talco, né? Só um pouco de talco. Deixa eu botar um pouquinho de talco também. A hora que tiver bom você fala. Tá lá. Aperta, Cristian. Aperta Deixa o eu nome. botar, galera, aqui. Bora. Tá bom. Acho que exagerei. Galera, deixa eu fechar aqui, né? Fechei. Deixa aberto, porque a gente vai precisar de usar mais. Galera, olha aqui, eu vou mexer aqui agora o negócio. Tem que segurar o pote. Eu vou segurar. Quer que eu grave pra você? Tá de um modo que você não vai conseguir gravar. Consigo. Um modo que fica diferente. Mexe bem, tá? Galera, já tá ficando bem bom. Eu Você acho que eu botei bem Christian, bastante. faz bom assim, quanto ó. ficou. Agora espera 5 minutos. Agora espera 5 minutos. Eu vou tirar o osso da borda aqui. Galera, agora eu vou esperar 5 Eu minutos. acho que eu coloquei cola demais. É, eu também tô achando. E você? Eu acho que eu coloquei pouca cola. Quer colocar mais? Bem pouquinho. Aqui, Aí galera. você não pode mexer, tá? Tá. Bota aí. Acabou já. Não, tem um restinho aqui, né? Deixa eu sentar. Não dá, não sai. Galera, peraí, eu vou pausar o vídeo. Galera, a daí slime eu já podia tá gravar. dando a consistência, né? Tá dando a consistência aqui da slime. Já deu 5 minutos, Christian? Acho que já deu, né, galera? 5 minutos. Espera mais um pouco. Olha aqui. Espera dar 5 horas e 20. 5 horas. Galera, agora é 5h16. Vamos esperar dar 5h20. 5h20 eu volto com vocês. Galera, a gente nem esperou 5 minutos nada, a gente já vai mexer. Eu não tenho paciência. Ainda não tá na consistência. O meu não tá. Pega aí e coloca aqui. Peraí, nossa, preciso botar em algum lugar pra filmar. Não, eu tive uma ideia melhor. Mas vai mostrar nós dois, não vai? Ah, é verdade. Então, acho que eu vou ter que filmar com a mão mesmo. Não, Christian, coloca aqui. Então, mas aqui não aparece slime. Mas aí eu gravo quando você dizer os três. Ai. Gente, Galera, olha aqui. eu sou a Alice, tá? Tô gravando aqui fazendo slime com o Christian. Deixa eu mexer aqui, galera. Não tá na consistência? Não tem que passar um pouquinho mais de talco, você acha? Pera aí, a gente tem que mexer bem, né? Pra tirar com. Vamos passar um pouquinho de talco. Deixa eu passar aqui também um pouquinho. Não passa muito, deixa eu passar. Você passa. Foi. Mãe. Oi. Você não tá com fome, não? Mais ou menos. Mais ou menos. Não quer aqui no café? Mas Depois. Depois do café. Ah, mas você tá fazendo lá. Ué, você acabaram de colocar, você tem que esperar 5 minutos. Era pra gente. Dá pra gente tomar um café, né? Gente, a gente vai tomar café, Galera, falei. peraí. Deixa eu pausar o Eu vou vídeo pegar a aqui. tampa do meu pote, né? Galera, a gente acabou de tomar café. Passou 10 minutos, 10 minutinhos, 13. E olha como ficou a consistência da minha slime. Ó. Posso mostrar a minha também? Galera, olha como ficou da Alice. Nossa, a nossa slime já tá dando tudo certo. Deixa eu posicionar. aí, Christian. Tá, deixa eu posicionar a câmera no lugar. Christian, pra dar consistência. Galera, a Alice deu mais talco pra mim, mano. Ô, Christian, mas Christian, é assim que você faz uma slime? Galera, desculpa, eu nunca fiz uma slime, eu não sei. A Alice que aproveita nessas coisinhas, sei lá o que tem que fazer. Eu só tô fazendo slime porque eu gosto de brincar com slime, mas não sei fazer não. Gente, Lembra aquele vídeo? Ele nunca fez, gente. Galera, tem um vídeo no canal Luciana Guiar que eu e a Alice fazendo bolha de slime. Você lembra disso? Há um ano atrás. Ah, lembro. A gente tava fazendo aquelas bolhas.
Galera, se inscreve no canal lá. Não, na verdade, eu que estava fazendo as bolinhas. Eu só tava filmando. Você já tá filmando. Daí a Alice Christian na gaita do Biso, lembra? Você tem que mostrar pra ele. Eles têm que ver esses vídeos. Isso. Isso. Alice, olha aqui, o meu já tá na consistência já. Não, Christian, mas agora vamos esperar 5 minutinhos. De novo. Sim, Christian. Deixa eu Eu só sou um pro pouquinho. player. Agora a Alice devia ter falado isso, não, agora ela tá se achando, Eu galera. tô brincando, gente. Parece que cresceu, parece que tem mais slime ainda. Parece que a Alice colocou uma escola escondida quando subiu lá em cima, né? Mas eu coloquei qual lá naquela hora. Não, naquela hora, Qual do mas meu? parece que você colocou mais, porque, ó, galera, Olha, vocês... a minha tá na metade do Tava pote, assim. olha. Crê, Deus Pai, galera. Ridículo. Vamos esperar 5 minutos, peraí, deixa eu ver que horas são. 35, vamos esperar 2 minutinhos, 37 a gente volta com você. Galera, vai demorar um século e hoje a Alice vamos brincar aqui fora. Marley comeu pão que eu dei pra... Não, pra variar, né? Galera, eu vou brincar com a Alice, eu não posso mostrar pra Alice porque ela não tem autorização pra mostrar ela no YouTube. Fui. Tô usando, galera, não fui não, é só pra brincar um pouquinho. Tchau! Galera, eu tava passando por aqui, olha como tá a piscina de suja. Olha isso. Eu espero que amanhã já esteja limpa porque a avó colocou cloro. Cloro. Mas a gente já derruba o celular na piscina. Galera, como eu mexi, eu fiz retardado. Olha o nariz aqui. Como tá ficando. Para de fazer inveja. Olha isso, galera. Eu acho que tá ficando bom. Né? Eu vou ver a minha aqui como é que tá. Não pode. Não pode. Galera, Pode a mexer. minha tá muito grudenta. Grudenta, pode falar, tá muito boa na consistência, né? Deixa eu botar aqui, galera. Eu vou começar a mexer. Não pode mexer, Cristiano. Vamos Assim, mexer a sua nisso. slime não vai... Você vai ter que esperar mais 15 minutos. 15 também não é tanto, né? Aí, já passou. Eu tive que esperar mais 2 O minutos. meu... Eu tive que esperar mais 2 minutos, já tá pronto. Galera, agora eu vou mexer, olha aqui. Posso mexer? Vamos lá. Já. Galera, tô mexendo aqui. E agora, senhora Alice, o que nós vamos fazer? Vamos botar o corante já? Não, Cristiano, a gente coloca o corante por último, quando a slime já tá pronto. Mas vai demorar muito esse treco aí? Mais talco, Jesus. Mais talco, Zé. Caramba, Nossa, galera. não sai talco aqui, ó. Deixa eu ver. Não sai talco. Sai talco. Deixa eu botar um pouquinho. Deixa eu botar. Tenta colocar aqui, porque... Peraí. Nossa, o vídeo tá muito comprido. Peraí. Galera, filma aqui um pouquinho, só rapidão. Oi, gente. Olha aqui, galera. Olha, tá ficando na consistência certinha. Olha aqui. Só que tem que desgrudar o pote, né? Galera, só falta desgrudar do pote. Olha aqui, tá durinha já. Não é. Tem que ser dura, né, Cristiano? Daí não dá pra brincar. Pode falar. Tá madurecidinha, galera. Amadurecer. Madurinha. Tá madurinha já, galera. Vamos lá. Cristiano, agora vamos esperar 5 minutos. De novo. Sim, Cristiano. Tá bom, só deixa eu dar uma mexida. Deixa eu colocar mais uma tampa, né? Galera, agora vamos botar a tampa e vamos esperar. Eu acho que o segredo, galera, é deixar a tampa, só que, tipo, não deixar tão fechado, assim. Não, Cristiano. Não é o segredo. Mas eu tô colocando por causa dela, né? Galera, se vocês querem ver a parte 2, deixa like.